Bioestratos, a força da natureza. Doido? Desculpa, você?
Tem cara... ali que é os três dias, não, que é a piada, né? Já os gravas caiu. Ajudei três vezes, bicho, aí cansei, velho. E o vazadão? O vazadão caiu duas e um em cima dela. Até ali tá achando, ô vazadão, porra, espera aí, velho. Mas o vazadão subiu a pedra? É? Você ajudou ele? Eu larguei lá na pedra, menino. Eu ajudei até molhado de suor, falei, tchau, você. Não é não? E o Canjica, o anjo? O grandão? Não. O anjo da 230? Nem apareceu, ele voltou com a turma. Não tem notícia dele, não. O João da 300 veio, não? Voltou. Quem que voltou? Voltou? Voltou. Ah, isso foi pra Cuba direto. Só esses dois, foi. E o Valdecente veio pra frente. Então não, deu pra trás, deu pra trás. Aqui separa. O João é assim mesmo, é fraco. Cadê o Valdecir? Mata de vergonha. Depois ele vai se defender, depois ele vai se defender. Não, você mata a gente de vergonha. Fica em casa apanhando a mulher ainda. Valdecir, você vai embora? Esse aqui tá morto. Esse é o de fundo. Que só vai pra casa agora no SAMU. Esse aqui tá vazadão. Esse aqui tá quase morto. Esse aqui tá vazadão. Você arruma. Ele tá 20%. Arruma o Zé Wilson pra voltar no meio da vida. E esse aqui já morreu tem 3 horas. Dá uma mexidinha no cabelo de novo, igual você tava fazendo aquela hora. Vai, dá uma mexidinha. Gente, o galã da trilha. Eu sabia que... O galã da trilha, vai. Ele quer filmar o Thiago, que é passando peixe. É, o Thiago Guadarão não gosta de ficar com o cabelo. Passou creme, não? Morri, hein? Tem parafuso aí, não? Passou creme no cabelo, não? Deixa eu ver o todinho que tá tomando aqui. Piroquites. Piroquites? Ah, que é isso, velho? O todinho. Piroquinha. Piroquitos? Passa a mão no cabelo aí, ele. Faz aí. Aqui, ó. Tá na testa aí, velho. Olha o Zé passa. Bonitinho ali, ó. Pera aí. Ó. Isso. Olha lá, Zé Bonitinho. Aí, ó. Esqueci de... Olha só, bicho. A vaidade tá até na trilha, cara. Nossa. Que é isso, olha. Tem que dar uma namorada que é boa, é rufião. Tem que dar uma ajudinha pra natureza, aí. Nossa, Deus. Essa é gente boa, velho. Você é gente boa. Você é gente boa. Eu não tenho cabelo, não. Você é gente boa, mas é estragar de feio, tá, meu amigo? Dá pra ir, né? Olha o brinquedo. Deixa eu filmar o brinquedo do Leco. Peraí. Estragar de nascer? Você só usa na trilha, Leco? É, contrapeso. Que é isso, mano? Por isso que eu caí, pô. Ah, todo dia encontrei ele lá na rua. Pô, por aí,